Um acidente da manhã desse domingo na Avenida Max Teixeira deixou 7 pessoas feridas, entre elas 2 crianças, uma de 5 e outra de 7 anos. O motorista perdeu o controle do veículo depois do pneu estourar. O carro bateu em um poste. Segundo a polícia, o veículo era roubado e foi levado à delegacia. O dono do carro, que não estava no momento da batida, Antônio dos Santos, disse que pagou R$ 3.000 por ele e apresentou a documentação. Todas as vítimas foram levadas ao pronto-socorro João Lúcio e liberadas ainda no domingo. Um outro acidente foi registrado na madrugada de ontem no quilômetro 63 da rodovia Manuel Urbano. A mulher morreu depois que o carro em que ela estava com o marido e as 2 filhas bateu em um caminhão carregado de madeira. As crianças foram levadas ao hospital João Lúcio, onde seguem internadas. O estado de saúde das 2 é estável. Já o marido da vítima foi atendido no hospital de Manacapuru e depois liberado. 19 incêndios foram registrados nesse fim de semana aqui na capital. Em um deles, no domingo, aconteceu no Monte Pascoal, na Zona Norte. 2 crianças, uma de 2 e outra de 14 anos, estavam dentro e foram resgatadas pelos vizinhos. Ontem, às 10h30 da manhã, um isqueiro na mão de uma criança quase terminou em morte. O incêndio começou neste quarto quando a criança de 2 anos pegou o isqueiro e queimou uma cama que estava aqui nesta área. Eles estavam trancados dentro da casa desde sábado. E no domingo, por volta das 10 horas da manhã, os vizinhos perceberam uma fumaça, correram até o local e tiveram que arrombar a porta. Foi quando eles avistaram o menor de 2 anos perto da porta e viram o maior de 14 anos, que era uma criança com deficiência, dentro da rede. Por sorte, eles conseguiram resgatar as crianças com vida. Mas até o momento, a mãe, conhecida como Daniele, não apareceu no local. Eu peguei, abri a janela, eu vi a criança lá dentro presa. Eu vi que a criança estava morrendo. O que eu fiz? Eu peguei uma marreta e quebremos e tiramos a criança de dentro. Aí depois que eu fui perceber que outra criança estava lá dentro. Foi na hora que a vigilância chegaram e tiraram a outra criança de dentro. As crianças foram levadas para um abrigo. A mãe não atende as ligações dos vizinhos. E um imóvel que estava abandonado na Avenida Joaquim Nabuco também foi atingido por um incêndio às 8 horas da manhã de ontem. As chamas foram controladas pelo Corpo de Bombeiros e não teve vítimas. Em Manaus, a terça-feira vai ser de tempo parcialmente nublado a nublado. Mínima de 27, máxima de 37 graus. Em Tefé, Coari e Parintins, amanhã também vai ser de tempo parcialmente nublado a nublado. Mínima de 24 e máxima de 38 graus. Hoje um salão de beleza foi inaugurado dentro da penitenciária feminina. O projeto dá oportunidade para 281 detentas aprenderem uma nova profissão. Há 6 meses, Esté foi presa no aeroporto de Manaus em flagrante com 15 quilos de droga. Dentro do presídio, ela tenta encontrar um novo rumo e faz cursos profissionalizantes. Eu procuro melhorar de vida, né? Para quando eu sair daqui eu não cometer os mesmos erros que eu já cometi, eu começar uma nova vida. Esses cursos ajudam a passar o tempo e a diminuir a pena. A ausência de visitas deixa a Rosicleide emocionada. A filha completa 15 anos no mês que vem. No começo a gente recebe bastante visita, né, por conta acho que da preocupação da família, né, quer saber como a gente se encontra aqui nesse lugar. Mas depois, aí eu fico emocionada, vai sumindo todo mundo. E hoje em dia só minha mãe que se encontra aqui, né, presente. Essa é a terceira vez que Thaís passa pela penitenciária. Ano passado ela ficou 9 meses, mas voltou depois de um assalto à mão armada. Agora com os cursos, ela diz que a história vai ser diferente. Eu saí daqui, eu não saí mudada, né? Porque eu voltei, não vou mentir. Então, agora eu creio que com esse curso eu vou mudar, né, minha vida. Porque quando nós saímos daqui sem nenhuma profissão, ninguém dá oportunidade para nós. E agora nós vamos ter, né, tendo certificado. Para ajudar essas mulheres, que algumas mudanças foram feitas. Esse espaço, que antes era um lugar de entulho,
virou um salão de beleza. Aquelas pessoas que terminaram o curso, tiveram a oportunidade de retornar para a sociedade e quiserem montar o seu próprio negócio, também terão o apoio do Banco do Povo, com uma linha de financiamento especial que o governador está disponibilizando para as pessoas que são oriundas do sistema prisional. A gente pega as internas que têm uma propensa à pena e a gente utiliza o curso que inclusive serve para remir pena. Os cursos oferecidos pelo CETAM vão beneficiar 281 detentas. É a chance de uma ressocialização digna e de um retorno à sociedade com um sorriso no rosto. A seguir, torcedores do Nassa se revoltam depois de derrota para o Remo e sede do clube vira alvo de protestos. E ainda, estudante amazonense se destaca em Olimpíada de Matemática e inspira outros alunos. Nós voltamos já.